Cadê a notificação? É um pau ou um octopost? Pauta de hoje, velho. Nenhuma. Tamo junto, tá todo mundo liberado. É um pau ou um octopost? Tô brincando. Ô, velho. Eu. Então, queria perguntar. Alguém mais abriu um PRzinho hoje? Hein? Moá. Haha, tenho PRs. Tem PR? Tenho PRs, obviamente. Sempre tive, todo momento. Cadê o teu PR que eu não tô te vendo aqui, mano? Tu não tá saindo ou não, porra? Pus. Rapaz, isso não era pra ter self-assign, não? Não, em PR não é não. Ué. Eita. Em PR não é não, mano. Assim. O PR não é, mano. Eu não sei me assinar, não. Pera aí. Não, eu já te assinei, pô. Fica quieto, tá suave. Ó o clima aqui, ó, pilão. Caralho, pô. Que isso? Ó, chuvinho. O homem tá como? Suavão, só no jeito, ó. De boinha, pô. Olha aí a casinha dele de patrão, paizão. Atrás dele tem uma piscinona, mano. Tenho certeza. Ah, tem nada, tem meu quarto atrás de mim. Climinha aí, bom, mano. Ah, o nosso brother aí, ó. Ah, olha só. Tu pela casa do JP, mano. Quem quiser, tá ligado? Já vá avaliando os itens de valor aí, mano. Tô fechado, cara. Esse ventilador já vai de alto, tá? Ou ventiladorzinho de teto é o hype, tá? É o hype. É o hype. Ventiladorzinho de teto eu só vi em filme, pô. Só vi em filme, mano. Aqui em casa tinha, mano. Mas ele fazia mais barulho do que ventilava, tá ligado? É aquelas, né? Não tem como, mano. Não dormia. É isso aí, velho. Mano, pô, tu deu jeitinho nos arquivos, tá bonitinho, mano. Parabéns, ô Dicas. Era só uma um detalhe, né? Era só um Shambles. O Shambles, ah, tô sabendo, velho. É isso aí, eu abri PR também, espero que já tenham um revisado, que eu pedi pra revisar, né? Aí é foda, não. O Álvaro e eu agachei e não revisaram meu PR, mano. Não de fuder, velho. Abri pergunta aqui no seu PR aí. Aí eu abri Nessa tá com o PRzinho aberto, main composer e composer editor, mano. Dale Pedro Miguel. Como é que você tá, velho? Tá de boa o seu? Tá, mano. Fala pra nós aí. Né, não pode, mano. Não pode. É isso. Só tô expondo. Caralho, mano.
Tipo. Eu acho que pode ser que esteja de boa, velho. Na seriedade. Agora. Eu posso até dar uma olhadinha nesse arquivo de teste, que eu até posso ver se eu consigo ajudar vocês em alguma coisa, mano. Mas eu posso tentar, tá ligado? Eu não fiz nada de teste direito, tá ligado? Nessa parte de exclusão eu não manjo. Que é isso? Tá de bracinho curto, Pelo? Eu tô, mano. Eu não sei fazer teste, velho. O único teste que eu fiz era pra saber se o elemento era renderizado, tá ligado? É isso aí, velho. Então, posso ver se eu ajudo vocês ali. E dale, mano. Aí, fora isso, mano, tem algum outro problemão aí que tá dando, velho? De boa. Tu tem uma conversação aqui aberta, velho, que o Ale tava dizendo que tu não tava seguindo o style guide de teste. Tu ajeitou isso aqui? Ah, é sobre essa parada, né? Pera. Se quiser ajuda com isso, eu posso ajudar. É, exato. Aí, ó. Tu não sabia disso aqui, não? O HX, eu acho que foi tu que escreveu, não foi o HX, a parada do style guide? Uhum. Então pronto, velho, o HX já ajuda aí. JP, só aquele probleminha mesmo, né, velho, no teste. Fora isso, tá tudo certo, né? Ah, de boa então, mano. Então tá suave, cara. Fora isso, tá suave de verdade, mano. Então beleza. Falta agora só ver a galera que não tá aqui, mano. O Nez não tá, né? Quem? Pelé? Que é Pelé? Que é Pelé, mano? O Pajé, cara. Ah, o Pajé, pô. Não, deixa o cara, mano. Se ele não veio, é porque ele não quis vir. Ele provavelmente tá cuidando só da LP, tá ligado? Ele é do Pet Dex. Tá cuidando só da LP, do Octopus, não sei. Aí, mas ele não pegou nenhuma task aqui, então não tem muito o que a gente fazer, velho. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos pra Zicho agora, velho. Que agora é que o pau come a mãe não vê, mano. O Ness... tá com um problema no type check lá, ele tá esforçando, tomando gap, né? Porque, enfim, type check é foda, né, mano? Type check é complicado, velho. Aí a gente tem o André, mano, que não fala, velho, nada, que não fala nada. Só aparece na hora do pau. É, exato. Na hora do pau ele aparece, mano. Se for pra falar de pau, ele tá aí. Aí temos a Geisa, coitada. A Geisa, não sei se ela ainda tá podendo fazer. Eu acho que ela tava fazendo. Ela deu uma sumida. Deve ter acontecido alguma coisa, tá ligado? Tipo, na casa dela e tal. Ela aqui em algum canto. Não é muito feio. Até temporada. Daily. No chat da Petex, dia 20. Ela mandou. Deixa eu ver, velho. Temos... E aí, isso aí tem um tudo usado, mano. Tá aqui, mano. Opa. Beleza. Aqui, ó. Tutuzada mandou na última vez que eu fiz, que eu comandei a dele, eu tinha perguntado algum ATT. Aí ele meteu, tipo, que tá dando prioridade em estudar Go e por isso ele não tá conseguindo avançar na minha IS. Talvez seja melhor eu passar pra ela pra outra pessoa. Beleza. Então... embola e passa pro próximo. É isso aí, família. Dobra e passa pro próximo. Dobra e passa pro próximo. Tudo usado é desassinado. Temos uma good first issue pronta pra poder entrar. Eu queria que Mr. Alessio tivesse aqui pra ele poder margear o meu PR, mano. E eu pegar essa task. Queria, mano. Mas é isso aí, velho. Fazer o quê? Tá aqui, não podemos, velho. Tá. Pronto, temos uma... Não, eu quero task. É diferente. E aí, viemos aqui agora, eu quero saber se o elefante no meio da sala tá aqui, mano. Cadê o Nicolete? Porra, filha da puta. Não tá aqui, mano. Caralho, que raiva. Não. Exato, mano, exato. Ele tá viradaço, mano. Passou a noite toda no celular, mano. No celular, estragando a noite toda. Estragando a noite toda. Aí, ó. Qual é o elefante do meio da sala, pra quem não tá sabendo? Temos essa daqui, ó. Atualização do Font AI. É, vasta daí, ó. Principalmente nessa parte aqui. Essa parte é muito importante pra compartilhar. Valeu, JP. Oh, opa, pera aí. Não posso compartilhar toda, né, mano? Oh, porque...
Vai pegar o Genshin, mano. Óleo. Bota o Genshin na tela, piloto. Aí é o seguinte, ó. A atualização do fonte Icon, família. Que diabo é isso aqui? A gente tava tendo um probleminha, porque nossas fonte Icons eram tudo pelo Icon Boom, que eu acho que é uma biblioteca de ícone, né? Que a gente pode fazer a nossa biblioteca. Podre, podre. Podre. E assim, que mano, isso? A gente entrou na discussão do que seria melhor, mano. Se era ficar no Icon Boom, se era usar uma biblioteca externa, se era pegar só SVG, e caiu que ficou só SVG. Só que nosso célebre Nicolette, que não está aqui agora, mano. Aqui, ó. Cadê? Como é que é o nome? Deixa eu ver. ATT pra dele? Eu não sei, mano. Eu não sei porque as pessoas só não veem isso aqui, cara. Porra, chega a notificação. Por que que os caras não respondem, mano? Fico triste. Porque chega no e-mail, nem vem e-mail. É foda, viu, velho? É o que acontece, pô. Simplesmente, Nicolette tem que elaborar um novo componente de ícone que consiga a gente conseguir estilizar os ícones do jeito que a gente quiser, de maneira facilitada e podendo só adicionar SVG, tá ligado? Alguma maneira adicionando PF, aí a gente vai ter que ver com ele, ou ele vai ter que ver como ele vai fazer, mas é isso aí. E como já deu para poder notar aqui, tem 3 tasks que estão empatadas por causa da do Nico, que é criação do ícone de bolinha, criar ícone de versão para de voltar para a versão mobile e criar adicionar ícone de close para o modal desktop. A gente tem como fazer essas? Tem, mas de preferência, pode ser que o Alê, se eu quiser me corrigir depois aí, Alê, se estiver vendo a live ou qualquer coisa do tipo, me corrija, mas eu acho que melhor não. Por quê? Tu pode fazer de um jeito. O Nico vai trabalhar no novo icon fonte. Então, tipo, velho, se ele criar um componente novo, pode ser que dê conflito com o dele, pode ser que seja diferente do dele, não sei se um vai ser melhor que o outro, mas enfim. Pode gerar muito retrabalho e ter um ruído no meio do caminho, né? E aí fica complicado. Aí nenhum nem outro consegue fazer as cores direito se faz num magia tudo certinho. Então, mano, essas 3 tasks aqui, de tudo que tem ícone, tá meio que travado o card do Nico. Meio que travado. E é isso aí, mas quem quiser tiver aí, for margeado alguma paradinha, e quiser só meter o Dream, ó, tá, beleza, interno do módulo tá aí, mano. Dizem as más línguas que o... Como é que é? O Leandro já tinha feito 90% dessa task. E simplesmente falta só complemento, velho. Tudo usado não conseguiu. Porque o bichinho tá estudando pra gol. Ele quer focar no golzinho lá do Pet Pet. E é isso aí, velho. Então, manos, é basicamente isso. Quem tem algum outro ponto, alguma coisa pra poder expor aqui, fique à vontade agora. Se não tiver, cale-se para sempre. Barra, até amanhã, e é isso. Eu quero saber, cadê os módulos? Então, como é que tá os módulos, HX? A Galva, tá lá. Como é que tá os módulos? Não, como assim tá lá, pô? Tá lá, pô, fazendo. Ah, whip, whip. Mas tá difícil, porque tem muita coisa pra fazer mesmo tempo. Não, outras coisas pra fazer. Por exemplo, hoje tem a postagem no Twitter que eu tenho que terminar de fazer. Tenho que ver por que o bot não tá atualizando. Bota esse bot nas costas do Kinha, pô. Ô, HX. Tá aí de boa sem fazer nada. Tá complicado. Ô, HX. Se tu... Ou, na moral, HX, tá, tipo, tá muito pegado pra ti, porque se for, eu posso ver se eu consigo te ajudar, mano. Ou tu, se tu quiser botar no peito do pai aqui, bota, mano. Oxê. Eu só queria ajuda com o negócio da AWS, porque eu não faço a mínima ideia do que não tá funcionando. Ah, então o Pilo sabe, pode botar ele que não, ele faz tudo na AWS. Eu tô dizendo pra poder aliviar a coisa, taca no peito do pai, mano. Que isso, ninguém quer não, tocar não. Na AWS, pô, que isso. E é isso só aí, só tô confuso com o negócio da AWS mesmo. Porque era pra estar funcionando, mas não tá. É, isso aí taca pro Kim, então, mano. Kim. Ele também tá com o bot, mano. Oxi. Mas eu posso ver. Depois tu me fala essa paradinha aí. O Dio. Depois tu me fala essa paradinha que eu posso ver lá, velho. Tá suave, eu tô com um tempo livre. Ah, eu tenho uma dúvida também. Fala aí, velho. Calma aí. Eu tô pensando em comprar um sofá. O que você deve desse sofá aqui? Qual? Que é isso?
Eu não acho que tu nem precisa do sofá, mano. É só na capinha da fronha da almofada ali. É só essa almofada do Nicolas Cage, mano. Incrível, tá ligado? Só tem bobo, velho. Incrível, incrível, incrível. Ai, caralho, mano. E é isso aí, velho. Felicidades, mano. Então tá tudo certo, né? É. Acabou, então acabou, mano.